sou a Raíza Godoy, coordenadora da especialização em gastroenterologia veterinária aqui na Anclivepa São Paulo. Na especialização em gastroenterologia da Anclivepa São Paulo, nosso formato de aula é híbrido. Dessa forma, a gente consegue atingir e levar informação para todos os alunos do Brasil, num formato online, ao vivo. Nossas aulas práticas acontecem com casos reais, oriundos do nosso hospital público Anclivepa. Dessa forma, os nossos alunos possuem experiência prática, o que traz para eles um diferencial no mercado. Além de tudo, obviamente, a Anclivepa possui os professores mais renomados do mercado, trazendo informação e conteúdo sempre atualizado para os nossos alunos. Durante as nossas aulas práticas, nós teremos também aula prática de endoscopia, que é considerado o exame padrão ouro para o gastroenterologista. O objetivo da nossa pós-graduação é trazer a realização profissional para esses profissionais que estão no mercado buscando o seu diferencial e se encontrar dentro dessa especialização que é tão incrível, ela é tão grande e abraça tantos profissionais. Se a gente for falar da gastroenterologia, a gente está falando da segunda maior casuística da nossa rotina. Então, sem dúvidas, o mercado ele merece profissionais capacitados que a Anclivepa vai entregar. Eu sou Fernanda Castelli, médica veterinária formada pela Universidade Estadual de Londrina. Atualmente atuo em Santos, na Clinvet, e faço pós-graduação em gastroenterologia aqui na Anclivepa, São Paulo. Eu atuo na clínica médica e a gente vê muitos casos gastrointestinais, né? A gente vê muitas diarreias, muito quadro de vômito crônico, e eu sempre ficava na dúvida se eu estava tomando uma atitude correta, né? Se não estava faltando algum conhecimento. Foi aí que eu busquei uma pós-graduação nessa área. Eu acho muito interessante essa pós-graduação porque ela abrange, na verdade, toda uma clínica médica, só que de uma maneira mais aprofundada. Porque existem várias doenças que causam vômito, diarreia, e a gente consegue se aprofundar um pouquinho mais nisso e dar uma qualidade de tratamento para os nossos pacientes. Uma das aulas mais interessantes já foi a de doença inflamatória intestinal, né? Que é uma doença que a gente está vendo cada vez mais na nossa rotina e tem vários aspectos que eu não tinha nem noção, né? Tanto de tratamento como a apresentação da doença. Então essa aula realmente me encantou e eu vi que era gastro mesmo que eu queria.